E hoje a gente vai conhecer o nosso apartamento pela primeira vez. Vou tirar uma foto. Então, gente, deixa eu falar direito pra vocês. Hoje a gente vai conhecer o nosso apartamento pela primeira vez. A gente veio fazer a vistoria, a gente vai entrar lá e vamos ver como que tá tudo, tá? Então vocês vão com a gente. Essa aqui é a nossa cozinha. Olha. Que louco. Thank you.
Gente, foi isso, tá bom? Essa foi a nossa vistoria. Não deu pra mostrar muita coisa pra vocês, porque a máscara não dá pra falar, mas depois vai ter tour pelo apartamento, enfim. Então é isso, espero que tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo, fiquem com Deus e tchau. Tchau, gente. Fui!